Oi, gente linda, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Hoje eu vim aqui dar uma informação muito importante para vocês a respeito da nova recomendação da OMS, da Organização Mundial de Saúde, publicada no dia 5 de junho de 2020, a respeito das máscaras de tecido. Se você não me conhece, meu nome é Aline Elsener, sou professora de costura criativa e patchwork, loucamente apaixonada pelo que eu faço, digital influencer especialista em empreendedores de pequenos negócios. E hoje nós vamos falar sobre a nova máscara, a nova recomendação a respeito do uso das máscaras. A OMS finalmente identificou que o uso das máscaras é eficiente para o combate ao vírus, que ela também é uma arma de prevenção. Claro, preferencialmente a maior ordem continua sendo: fique em casa, evite locais de aglomerações. Porém, a gente sabe que é necessário às vezes ir ao supermercado, ir à farmácia, muitas pessoas na frente de trabalho. Então, há necessidade de que toda a população tenha máscaras, mesmo que não seja para sair agora, mesmo que seja para sair mais tarde. É imprescindível que todos nós tenhamos máscaras em casa, de preferência de 4 a 5 máscaras por pessoa. Essas máscaras são de uso individual e, conforme nós já vimos lá no meu curso de Educar, as máscaras devem ter uma utilização, uma vida útil de até 30 lavagens. Após 30 lavagens, elas já perdem boa parte da eficácia delas. Pois bem, até o momento nós temos falado a respeito de máscaras feitas com tecido 100% algodão, camada dupla, preferencialmente com elemento filtrante no meio, como eu já ensinei em outro vídeo aqui no canal. Mas agora a OMS recomenda que nós venhamos a usar máscaras tripla, camada tripla, que ela tenha materiais diferentes em cada uma das suas camadas, e a OMS também especifica a respeito da composição dessas camadas. A camada exterior, ela deve ser composta preferencialmente de polipropileno, acho que é esse o nome, de poliéster ou de material resistente à água, que tenha um desses na sua composição. A camada do meio deve ser de polipropileno ou uma camada extra de algodão ou algum outro tecido composto também com poliéster. A camada de dentro, que é a camada que vai no rosto, deve ser composta de tecido de algodão, que absorve melhor a umidade. E aí, desde o dia da publicação, eu passei estudando como poderíamos fazer uma máscara camada tripla da forma que nos foi orientado e que ela fosse respirável, que nós tivéssemos condições de respirar. Realmente, o uso da máscara, ele prejudica um pouco a respiração. E nós que não precisamos, de repente, estar à frente da força de trabalho para usar máscaras o dia inteiro, vamos usar uma máscara pelo período máximo de 2 horas, que é o período que você vai ter que ir ao supermercado, que de repente vai ter que sair para levar alguém em algum lugar, ou seja, para qualquer momento que seja. E eu pesquisei sobre vários materiais que nós poderíamos utilizar para que essa máscara não ficasse pesada, para se respirar, que ficasse adequada ao rosto, porque a máscara deve tampar nariz, boca e pegar no queixo. E estudando bastante a respeito disso, o material que mais utilizamos com polipropileno é o famoso e conhecido TNT. Todo mundo já sabe tecido não tecido, então esse é um dos tecidos filtrantes utilizados na composição das máscaras. Mas a OMS indica que a parte de fora, o material externo, seja também preferencialmente resistente à água. E nós, artesãos, conhecemos muito o tecido resistente à água como waterblock ou aquablock, que é um tecido usado muito na parte de decoração. É um tecido grosso, pesado, que dificultaria não somente a respiração, mas também a maleabilidade da nossa máscara. Então, nós temos algumas alternativas. Eu posso fazer uma máscara com a sua composição dupla em TNT e uma camada de algodão por dentro. Eu posso fazer no aquablock ou no waterblock, como já conhecemos, ou eu posso utilizar materiais que tenham maior resistência à água do que outros comumente conhecidos. Podemos utilizar poliéster, ou seja, microfibra Oxford, a popeline, não sei se vocês conhecem por esse nome aí, que é uma mistura do algodão com poliéster. Podemos utilizar estes materiais na parte externa, porque eles não absorvem tanta água quanto o algodão.
E eu estou usando hoje, na máscara que eu vou mostrar para vocês, em um exemplo, um material que também tem uma resistência maior à água, que é a sarja acetinada, com composição maior em poliéster. Então, pesquise, existem muitos tecidos que têm uma composição maior de poliéster do que de algodão e que têm uma resistência maior à água. Isso geralmente se caracteriza, inclusive, pelas fibras serem mais fechadas. E eu trouxe um negócio aqui rapidinho para poder explicar para vocês o porquê termos uma máscara tripla com três camadas de tecidos diferentes, materiais diferentes. Vamos supor, eu peguei aqui o bastidor, né? A reguinha do bastidor da minha bordadeira. Imagine que isso daqui, esses quadradinhos, são a trama do tricoline 100% algodão. E quando eu utilizo duas tramas iguais, eu vou ter isso daqui, quadradinho sobreposto em quadradinhos. Essas tramas se encontram, são idênticas e provavelmente os buraquinhos por onde podem passar gotículas vão se encontrar ou vão ficar muito próximos, deixando com que a nossa máscara não fique tão resistente, tão eficiente quanto a recomendada pela OMS. Agora imagine que eu faço isso daqui. Eu pego e ponho duas tramas diferentes. Eu já reduzo o espaço de fibras onde podem vir a passar essas gotículas. Se eu coloco aqui atrás, eu não tenho mais nada quadriculado agora. Se eu coloco aqui atrás mais uma trama diferenciada, pronto, eu tenho uma barreira, eu tenho um bloqueio maior por conta do encontro dessas três tramas diferentes. Eu trouxe aqui um modelo para vocês que eu já ensinei. Só vou mudar um pouquinho alguma coisa. Só que dessa vez, feito com três camadas, sendo que a de fora é uma sarja acetinada, que inclusive eu fiz um bordado bem bonitinho para ela ficar mais amigável, tá? E já te convido que nesse mês de junho ainda nós teremos uma aula na Educar com todas essas máscaras, com todas as recomendações, e vamos ensinar quatro modelos diferentes de máscaras para poder fazer, atendendo às recomendações da OMS publicadas agora no dia 5 de junho. Então, vem comigo e vamos aprender essa máscara. E eu vou te dando algumas dicas a respeito de tudo isso durante a confecção da máscara, porque eu tenho certeza que irão surgir muitas perguntas a respeito dessa nova recomendação. Desce aqui comigo enquanto eu te ensino. Para fazer essa máscara, eu cortei três quadrados de 20 por 20. Conforme eu já havia ensinado em outra aula aqui, que foi minha primeira aula de máscaras aqui no YouTube. Aqui eu tenho uma sarja acetinada com uma trama bem fechada. Não é que ele seja à prova d'água, mas ele tem uma resistência maior à umidade do que o tecido 100% algodão. Aqui eu tenho o tecido não tecido, um TNT gramatura 80, mas você pode usar 60, 40, sem problema algum, que é este material filtrante, onde tem na sua maior parte da composição polipropileno. E aqui eu tenho o nosso famoso tricoline 100% algodão. Além disso, tenho dois pedaços de elástico de 20 centímetros. Esse modelinho vocês já conhecem. É aquele modelo que nós fizemos. A diferença agora é que eu vou acrescentar um TNT aqui no meio. Então, eu vou colocar aqui o TNT, frente com frente. Desse jeito, vou fazer uma costura em volta dele todinho, fechando esse quadrado, deixando quatro dedinhos para que eu possa desvirar e acrescentar nas laterais aqui o meu elástico. Deixa eu ver a posição no meu bordado. Então, vou começar por aqui. E aí, vocês podem estar se perguntando, enquanto eu vou costurando, a gente vai conversando. Aline, mas então eu tenho que fazer esse novo modelo de máscaras? Eu já tenho tanto trabalho para fazer as demais. Poxa, e aí, como é que fica todas as máscaras que nós fizemos? Você não precisa se desfazer das máscaras que você já fez até o momento. Vou colocar aqui agora um pedacinho de elástico. Você não precisa se desfazer das máscaras e nem precisa apavorar nenhum cliente a respeito disso. Mas você já pode sair à frente e fazer as máscaras de camada tripla. Inclusive, já tem empresas que estão pedindo essas máscaras a partir do momento que a OMS declarou
que a camada tripla seria a ideal para poder combater um pouco mais ou evitar se prevenir com relação à pandemia como um todo. Então, olha, coloquei uma pontinha de elástico aqui e a outra pontinha aqui. Vou fechando aqui meu quadradinho, viro, vou colocar outra pontinha aqui na outra pontinha, ou uma pontinha na outra pontinha, né? Então, por que que eu tô vindo ensinar para vocês a mesma máscara, só que agora com camada tripla? Lembra quando muita gente saiu à frente, antes mesmo de outros artesãos, outras artesãs, outras empresas, e conseguiu fidelizar bons clientes e acabar construindo o seu negócio com relação às máscaras? Eu falei que as máscaras vieram para ficar. E realmente, as máscaras não sairão da nossa realidade nem tão cedo. Elas provavelmente continuarão fazendo parte da nossa realidade por um bom tempo. Então, se você pode sair à frente nesse momento e inovar, já oferecendo uma solução melhor para o seu cliente, por que não? Inclusive, isso faz parte das aulas que tenho dado sobre empreendedorismo todos os dias, na hora do almoço, lá no meu Instagram, tá? Se você não me segue lá ainda, me segue lá no Instagram, arroba Aline Elstner, para a gente conversar um pouquinho mais sobre dicas de empreendedorismo. Então, esse é o momento de você mostrar para o seu cliente que você está informado a respeito do que está acontecendo, das possibilidades e necessidades que podem vir a surgir, e você se antecipou e já oferece a máscara tripla. É óbvio, gente, vai ter aumento no valor. Não tem como você fazer uma máscara tripla, por mais que o trabalho, dependendo do modelo, seja o mesmo. Esse daqui, por exemplo, não me deu trabalho nenhum a mais, né? Eu só acrescentei uma camada. O trabalho que eu tive foi de cortar uma camada a mais. Então, mesmo que não te dê trabalho, você tem um gasto maior de material. E esse gasto tem que ser contabilizado no valor final que você vai cobrar ao seu cliente. Então, explique ao seu cliente a necessidade do momento. Explique a questão das fibras, do encontro das fibras, e como isso pode auxiliar ele a proteger-se e proteger a sua família ainda mais. Então, tudo que nós pudermos fazer, que estiver ao nosso alcance, como empreendedores, como artesãos, como pessoas que inovam dentro de um mercado hoje que está sendo tão requisitado, nós devemos fazer. Olha, o buraquinho que ficou aqui, eu estou alfinetando, ajeitando. A sarja é um tecido mais grosso. Aline, eu posso usar brim ao invés da sarja? Tem muitos brins, eu acho, creio que a grande maioria é composto de algodão. Então, por conta disso, a não ser que você ponha uma camada de brim, que é mais grosso, que tem uma trama diferenciada, a camada de polipropileno, que seria o TNT, e a camada de algodão no fundo. Sempre a camada de algodão no fundo, por quê? Porque minimiza as alergias. E a gente já sabe, né? A máscara fica muito tempo em contato com o rosto, muito tempo onde a gente está respirando ali. Então, quanto menos alergia, quanto menos material que possa vir a causar alergia, melhor é. Agora eu vou fazer uma dobra diferenciada porque eu quero que esse meu bordadinho aqui tenha um destaque maior. Então, eu vou dobrar assim, ó. Desse jeito. Dobrei aqui para cima. Vou alfinetar. Ela fica bem mais grossa. Esse TNT que eu estou usando é o TNT. Agora eu não lembro se ele é 80 ou se ele é 60. Então ele fica bem mais grosso. Ó, alfineto. E vou fazer a mesma coisa, só que agora para o outro lado. Olha só que gracinha que fica. E aí eu vou ter ela desse jeito daqui, olha. Esse modelo é bem legal, inclusive, eu vi de uma amiga, tá? Que ela fez, porque ela tá trabalhando com máscaras sublimadas. Inclusive, eu tenho uma ótima pessoa para te indicar, caso você queira fazer máscaras sublimadas, que já são num tecido com composição de poliéster, como os indicados.
E aí, como ela está fazendo máscaras sublimadas para empresas, e a maioria dos logos aparece bem aqui no meio, ela está fazendo esse modelinho, tá? Encontra direitinho aqui as pontas, e aí a gente vai fazer uma costura em volta dela toda para poder finalizar essa máscara. Como fica a higienização dessas máscaras de camadas mais grossas? Da mesma forma que nós fazemos a higienização das máscaras de tecido. Água, sabão, de preferência água quente, tá? Passar a ferro. Aline, mas o tecido é poliéster, eu posso passar a ferro? Pode passar a ferro. Você simplesmente não vai passar com a temperatura algodão, que é aquela temperatura mais quente que tem no seu ferro. Você vai passar ferro com a temperatura poliéster, tá? Pode passar ferro sem problema. Guardar separadamente as máscaras limpas das sujas. Separadamente as máscaras de cada pessoa da família. Então, os cuidados continuam sendo os mesmos. Inclusive, antes de fazer essa aula para vocês, eu já testei a respeito de todas essas questões. Por isso demorei um pouco mais para vir aqui falar com vocês a respeito disso. Então, olha, fiz a minha máscara. Ela está pronta. Olha só que linda que fica. Deixa eu subir vocês. E aqui eu tenho uma máscara de camada tripla, respirável. Dá para respirar aqui. Fica mais difícil. Fica mais abafado o som também, né? Fica um pouquinho mais difícil, mas você consegue respirar direitinho com ela e você consegue se prevenir ainda mais. E se adiante, já oferece para o seu cliente. Inove na sua área. Vá em busca das informações corretas sempre. Estude, veja as recomendações no site da OMS. Esteja antenado com tudo que vier informar ainda mais o seu negócio. Afinal, informação, neste atual momento, informação de confiança faz toda a diferença. Um beijo enorme para vocês, fiquem com Deus e até a próxima aula.